Olá, boa tarde. Hoje é sexta-feira, dia 12 de agosto de 2022. Está no ar a Rádio Nossa Cidade com o boletim de notícias sobre o que de fato acontece em Uberlândia. Eu sou o Fernando Cássio e a gente começa com os destaques da edição de hoje. Rádio Nossa Cidade. Demai registra aumento na utilização da coleta seletiva. Prefeitura realiza a primeira edição do Interação Jovem. Prorrogado o prazo para vistorias de vans escolares. Essas e outras notícias a partir de agora na Rádio Nossa Cidade. Vem com a gente! O serviço de coleta seletiva do Demai registrou um aumento de 25% nos primeiros 6 meses deste ano, em comparação com o mesmo período de 2021. De janeiro a junho deste ano, foram recolhidas 1.977 toneladas de produtos recicláveis. Isso representa 399 toneladas a mais que o primeiro semestre de 2021. Naquele período, foram coletadas 1.578 toneladas de materiais recicláveis. O ecocaminhão do Demai recolhe papel, plástico, vidro, metal e óleo de cozinha usado e armazenado em garrafas PET. O serviço atende 61 bairros de Uberlândia. Nos bairros, o veículo faz o recolhimento uma vez por semana em dias pré-estabelecidos. No centro da cidade, a coleta ocorre de segunda a sexta-feira após as 5 da tarde. A juventude tem espaço garantido no governo municipal. A Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação realizou ontem, quinta-feira, a primeira edição do Interação Jovem. Durante 5 encontros, quem tem entre 14 e 24 anos vai poder discutir e apresentar sugestões de políticas públicas voltadas para os jovens e que vão garantir a participação da juventude nas decisões econômicas, políticas e sociais de Uberlândia. O primeiro encontro do Interação Jovem foi no auditório do Centro Administrativo Municipal e teve a presença de estudantes da região leste da cidade. A assessora da Secretaria Municipal de Desenvolvimento Social, Trabalho e Habitação, Cristina Palhares, dá mais detalhes sobre o Interação Jovem. Nós temos como objetivo aqui garantir a integração e a participação do jovem no processo econômico, político e social, né, do município de Uberlândia. Então, esse evento, nós pretendemos atingir as 5 regiões da cidade. Iniciamos hoje com a região leste, né, onde nós estamos trazendo aqui um palestrante que está falando conosco sobre perspectivas de futuro. E até o dia 13 de setembro, nosso objetivo é atingir todas as regiões. Vistorias obrigatórias de vans escolares têm prazo prorrogado. A Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes, a CETRAN, prorrogou para 9 de setembro o prazo para os agendamentos das vistorias obrigatórias das vans escolares. As vistorias são semestrais e os veículos devem atender a várias normas para garantir segurança e conforto para motoristas e passageiros. Durante as inspeções, são observados itens como pneus, extintor, suspensão e documentos do veículo e também do condutor. As vistorias devem ser agendadas pelo telefone 34-3210-6923, 3210-6923. O diretor de Fiscalização de Transportes, Ubiratã Floriano, tem mais detalhes sobre a vistoria. A Secretaria Municipal de Trânsito e Transportes prorrogou até 9 de setembro a vistoria da modalidade escolar, dando assim a oportunidade a todos os prestadores de serviço de regularizarem os seus cadastros e a vistoria dos seus veículos na prestação do serviço no município de Uberlândia. Giro de notícias. Na próxima segunda-feira é feriado municipal em homenagem à Nossa Senhora da Abadia. Então veja como ficam os serviços municipais. Estarão fechados o Centro Administrativo Municipal, as escolas municipais, o Cine, o Arquivo Público, a Casa da Cultura, a Oficina Cultural, o Museu Municipal, a Biblioteca Municipal, o Anexo da Agropecuária e os parques Siqueiroli, Gávea e Santa Luzia. As unidades básicas de saúde e os ambulatórios das UAIs estarão fechados, mas os pronto-atendimentos das UAIs atenderão o dia todo, 24 horas. Alguns atendimentos presenciais estarão suspensos, mas poderão ser solicitados, como, por exemplo, o plantão do Demai vai atender pelo telefone 115-115.
a Defesa Civil pelo 199-199 e o PROCON pelo endereço eletrônico faleprocon.uberlândia.mg.gov.br. Já o transporte coletivo vai atender na escala de domingo. Não terá as coletas de lixo domiciliar e seletiva. Já o Parque do Sabiá estará aberto das 5 da manhã às 7 da noite, mas pode que a entrada seja permitida, e a entrada, na verdade, é permitida até às 6 da tarde. E a edição de hoje fica por aqui. Obrigado pela sua audiência, Rádio Nossa Cidade. Jornalista responsável pela edição, Marden Rangel. Responsável técnico, Cristiano Silva. Secretário Municipal de Governo e Comunicação, Marco Túlio de Castro Kalimann. Prefeitura de Uberlândia. Fazer mais, fazer bem. Até a próxima. Fica por aqui mais uma edição do programa da Rádio Nossa Cidade. Continue conosco no portal da Prefeitura e nas redes sociais.